Olha lá o polacão. Vou fazer que tô passando aqui, que eu não tô ligando pra ele que eu tô indo, ó. Aí ele me chama, não tem jeito, meu. O polacão chamou, rapaz. Aí, ó. Ei, polacão. Aqui, meu. Você tá bem? Que menininho, hein? Tá. Trouxe aqui uma raçãozinha pra ele, você vai querer. Que ele é acostumado com outro tipo de ração, meu. Aí, ele gosta. Ih. Tá traçando aqui a ração, né, polacão? Rapaz. Aí, ó. Ele gosta aqui da raçãozinha, né, polacão? Estou indo embora, meu amiguinho. Tá vendo? Aqui. Estou indo embora. Quem diria que eu colocaria a mão aqui um mês atrás? É, ficar com um pedaço de sol com tocó. Né, polacão? Tchau, polacão. Vamos pular aqui. Aí, mais um pouquinho pra ele aqui. Eu estou indo embora, tá bom, polacão? Fica com Deus aí. Muito.